Oi, gente. Show! Genial! Você é ruxador! Entendido. Genial! Tira o pé do chão! First blood. Double kill, double kill. Genial! Eu carrego! Double kill. Tem equipamento aqui! Tem equipamento aqui! Vamos pra lá! Double kill. Hora do show! Vamos pra lá!
pra lá! Você é ruxador! Entendido. Fica sussa, tá na mão. Tem equipamento aqui! Triple kill. Você é ruxador! First
Correndo pro suprimento! E eu saio nadando. Você pode até tentar, mas já vi de tudo. Genial! Você dá um pulo duplo, ou que dá um pulinho só. Demorou? Aí, ó. Feito e toma. Você vai pegar a primeira ou na última? Na terceira. Vou pegar na terceira. Vai. Peguei. Toma. Pulo duplo. Lindo. Eu preciso mesmo esperar isso, mano. O que acontece se eu simplesmente pular aqui? Não preciso esperar. Era mentira. A gente tem que calcular um pouco, sim. Peraí, um pulinho só é 2. É isso, né? Cada cestinho de vídeo desse, cara, mas pegar lá, o negócio para aparecer, cara. No Pac-Man 2023, ela, eu pulei aqui, ó, ele vai só. Olha que coisa linda. Olha, se você dá um pulinho fora do que você. Double kill! Tem equipamento aqui! Tem equipamento aqui! Tomar cuidado na posição que você vai colocar ele. Vambora. Ó, eu quero 2 vezes para ativar um escudo.
show! Você é puxador! Você é ruxador! Vai com calma. Tem equipamento aqui! Vamos pra lá! Componente à vista! Tira o pé do chão!
Oponente à vista. Oponente à vista. Double kill. Double kill. Tem equipamento aqui! Você é puxador! Ó, minha habilidade tá carregando. Acerte! Olho de arco! Triple kill. Vamos pra lá! Tem equipamento. Vendo aqui! Vamos pra lá! Acerte o olho de arco! Vamos pra lá. Double kill. Ó, minha habilidade tá carregando. Ó, minha habilidade tá carregando. Tá carregando. Vamos pra lá! Preciso de equipamento. Valeu! Tá carregando. Vamos pra lá!
Tem equipamento aqui! Opa, é meu! Valeu! Tem equipamento aqui!